Foi lá, foi lá, foi lá. Jogaram um pé, que é isso aí? Ela foi falar que eu tava morto aqui, peraí. Eu vim aqui e quero que, se tiver alguma manifestação, que se manifeste. É pela arte aqui. Talvez aí, Parinê, fruto. Ué. Peraí. Você vê que ninguém nem veio pra cá morar. E não. A casa só... Olha, aí, meu time. Peraí, cara.